O Lucas Lima já chegou, a galera já está em Recife. O Sport vai pagar 60% dos salários do jogador, 210 mil reais, tá? Detalhe: o Sport não vai poder contar com o zagueiro Rafael Thierry, que está entregue ao departamento médico, e o meia Alan Ruiz. Não seguiram para Salvador para o jogo contra o Bahia. O Bahia encerrou preparativos. Luciano Juva é dúvida no time do Rogério Ceni, ele e o Rian na esquerda. E também tem dúvida no ataque. Vou falar aqui das prováveis escalações e, obviamente, desse grande jogo que está mexendo com todo mundo, envolvendo Sport e Bahia, Bahia e Sport, essa abertura da Copa do Nordeste que já começou, hein, galera? Pois é, informação, né, da chegada do Lucas Lima. O jogador chegou, já vai se apresentar ao grupo, vai começar a trabalhar na equipe do Sport. Salário do Sport pode pagar 60%, 210 mil reais, e o Santos paga o restante. E o atleta fica emprestado até o final do ano à equipe do Sport Clube do Recife. Vamos ver se ele quer jogar, né? Interessa se ele quiser jogar, tem bola para isso, mas precisa jogar, precisa ter uma entrega boa. Meio campo aí vai ter uma briga em alto nível, né? Vai ser muito bom para o esporte, bom para o técnico Mariano Sosso, que ainda não definiu o time para o jogo diante da equipe do Bahia. Eu vou começar falando da equipe do Bahia porque o Rogério Ceni encerrou os preparativos, né, do time no CT Evaristo de Macedo, mostrou vídeos do esporte lá, enfim, mas tem dúvida na escalação, ainda não oficializou a escalação da equipe do Tricolor de Aço. Lojaonline.pitu.com.br, seu boteco na internet. Acesse o site, faça seu pedido e receba a sua Pitu em casa. Pô, o Biel também é dúvida e o Luciano Juba também é dúvida, né, no time do Rogério Ceni para esse jogo de amanhã às 4 da tarde. Nesse domingão, às 4 da tarde, jogo que vai com certeza mexer com o Nordeste inteiro. Se quer recorrer a Bet Nacional, que é parceira aqui do nosso canal, aponte a câmera, entre, cria sua conta com o código RNTV, que é o código da gente, começa a profetizar com apenas R$ 1. Tudo muito rápido via Pix. Tem um link na descrição do vídeo aqui também para você entrar, clicar e profetizar. Isso, melhores cotações, jogos ao vivo, tecnologia para parar o jogo e receber a grana, cai na conta, tudo via Pix. Profetiza na Bet do Vinícius Júnior, Bet dos brasileiros, aposte com responsabilidade. Bom, deixa eu falar aqui do Bahia, né? Que o Bahia encerrou preparativos, o time tá praticamente definido, a equipe do Bahia para o jogo, né? Acho que o torcedor do Bahia vive a expectativa. Aliás, a gente vai ter casa cheia na Arena Fonte Nova. Então, o time do Bahia deve ir com o Marcos Felipe no gol, o Gilberto na lateral, o Canu, o David Duarte, o Luciano Juba ou o Rian na lateral esquerda, tá? O Caio Alexandre, o Jean Lucas e o Everton Ribeiro no meio-campo, é brincadeira, hein? Aí o Cauli, o Biel ou o Tassiano no ataque, o Everaldo deve ser o time escalado pelo Rogério Ceni, que vai definir momentos antes da partida. Que é uma atenção espetacular com o meio-campo, né? É brincadeiro que joga o Caio Alexandre, o Jean Lucas, o Everton Ribeiro. Quer dizer, tem que ter uma marcação muito encaixada, tem que saber marcar. Aí você tem um Cauli, você tem um Biel, isso tem um Everaldo, jogadores que podem fazia a diferença na frente. Quer dizer, são muitos jogadores de qualidade, tem que ter uma atenção, óbvio, muito especial com relação a essa questão do time do Bahia. Como um todo, né? Acho que o Bahia, como um todo, precisa ter uma atenção especial da equipe do Sport. Vejo que a equipe rubro-negra da Praça da Bandeira, com essa ausência, né? As duas ausências, né? Tanto do Rafael Thierry, que aí sente mais um pouco, né? Porque o Rafael Thierry é um jogador hoje que eu diria que tem ao lado do Lucas Castan, do Luciano Castan, é uma qualidade impressionante. Mas eu diria que essa dúvida em relação à questão do Rafael Thierry é uma dúvida que deixa opções ali. Eu não sei, bom, não sei se ele começa jogando com o próprio Alex Cassiano, né, que seria o jogador imediato ali. Eu não sei se ele começa jogando com, acho que o Renzo não, né, porque joga na mesma função ali do Luciano Castan. Enfim, mas obviamente vamos ver a escalação do time do Sport. Jogadores que viajaram para Salvador: o goleiro Kaique, Franci e o Thiago Couto, os zagueiros Renzo, Alisson Cassiano e Luciano Castan. Quer dizer, a opção dele eu acho que vai ser o Alisson Cassiano mesmo na direita e o Luciano Castan na esquerda, fazendo zaga e quarta zaga, tá? Os laterais: Lucas
Ramon, Filipinho, Roberto Rosales e Pedro Lima. É, laterais direito, tá? E volante. Aliás, laterais. Na verdade, são dois laterais esquerdo e dois direito, né? O Lucas Ramon e o Pedro Lima para a direita. O Roberto Rosales e o Filipinho para a esquerda. Aí ele leva para o meio-campo os volantes: Fábio Matheus, Ítalo, Felipe, Lucas André e Fabinho. Os meias, ele está levando Pedro Vilhena e o Fabrício Domingues. E para os atacantes, né, Arthur Caíque, Zé Roberto, Pablo Diego, Romarinho e Gustavo Coutinho. Eu vou apostar aqui que eu acho que o Sport vai com o Caíque França, o Lucas Ramon, tá? O Alisson Cassiano, na minha visão, tá? Eu acho que ele bota dois zagueiros só. O Alisson Cassiano, Luciano Castan e o Filipinho. Acho que o meio-campo, ele começa com o Felipe no meio-campo. Acho que ele começa com o Felipe, com o Fábio Matheus e possivelmente eu vejo que ele começa com o Pedro Vilhena no meio. E na frente, acho que ele começa com o Fabrício Domingues, o Romarinho e o Gustavo Coutinho. Acho que é esse o time, não tenho certeza, basicamente porque pode ser que tenha alguma opção aí de marcação, alguém que pode pegar, ele pode reforçar o meio, jogar no 4-4-2 e apenas com dois atacantes, botar mais o Fabinho para jogar no meio. São as opções que o técnico Mariano Susso vai ter para esse jogo diante da equipe do Bahia, que é um jogo difícil, torcedor, sendo bem sincero, é um jogo complicado, é um jogo que a equipe do Sport tem que mostrar algo a mais, não é só jogar o jogo, não, é ter variáveis, opções. Acho que o Sport vai ser um time mais reativo, não vai ser aquele time dominante, agora vai ter que partir para o jogo, não pode ficar só atrás, não pode ficar só marcando, tem que ter transição rápida e esse Pedro Vilhena pode fazer essa transição, ele tem que ter mais opção pelos lados, quem sabe o Filipinho é um cara mais agudo pelo lado direito, então ele pode fazer uma dobra ali, né, o Filipinho e o Romarinho para cima deles, na direita eu acho que ele coloca o Fabrício Domingues, o Fabrício Domingues vai fazer um quarto homem, não vai fazer um ponta, vai fazer mais um quarto homem caindo mais pelo setor direito, pode ser uma das opções, e acho eu que o Sport pode fazer um bom jogo lá. Tá começo de temporada, galera, vocês viram mesmo aí, o Fortaleza começou perdendo para a equipe do América e virou para 2-1, mas não é fácil, começo de temporada, o jogador ainda tá travado, não tem aquela qualidade de meio de temporada, como você tá no auge, não tem o entrosamento ainda necessário, mas tem, obviamente, jogadores para fazer a diferença. E assim, pelos jogadores que ele levou, ele só tem um meia, que é o Pedro Vilhena, esse jogador de transição. E o Fabrício Domingues, que eu acho que vai ser um meia, mas fechando pelo meio. E ao mesmo tempo, quando tiver com a bola, ele pode fazer a função de ponta, mas ele vai fechar a marcação ali. Que é um jogador, inclusive, o segundo volante, né? Ele jogava como segundo volante, mas tem entrado aqui na ponta, tem feito essa função de ponta na equipe do Sport. Então, grande jogo, jogo agudo, jogo bom de se ver, jogo de expectativa, público gigante na Arena Fonte Nova, torcida do Sport também vai se fazer presente, mas não pode entrar com a camisa, né? Tem que fazer aquela resenha para entrar no bolo lá, porque o Sport está punido, né? Por questões de torcida visitante, enfim. Mas, segundo o próprio presidente do Sport, o Bahia é favorito, eu também considero o Bahia favorito, por jogar em casa, por jogar diante da sua torcida, por ter feito contratações milionárias e por ter dinheiro demais, o Bahia tem dinheiro de sobra. Por tudo isso, acho que o Bahia é favorito, mas nem sempre o favorito ganha. E assim, o futebol ele é jogado, vai depender de um detalhe, uma jogada, um talento individual de um jogador. Quem sabe o Romarinho aparece no X1 aí, quem sabe o Gustavo Coutinho, que é artilheiro, cheira a gol, pode fazer a diferença. E do outro lado do Bahia, é um timaço. Aliás, lembrar que o Sport, né, goleou o Bahia de 6-0 aqui, o que se fala lá é isso, é dar o troco, vencer o Sport por 6-0, é realmente golear a equipe do Sport. Né? E o Luciano Juba, que foi o jogador que foi um dos destaques na partida, agora tá do lado do Bahia. Então, vai ser um grande jogo. Jogo bom de se ver. Aliás, deixa eu só convidar você que a gente vai fazer uma live antes aqui com a sua participação. Você é meu convidado, hein? Você é meu convidado para participar aqui da live e comentar comigo o jogo, tá? Comentar o que é que você espera do jogo, a live da gente antes da partida, tá? A gente chega aqui no nosso canal pra gente conversar sobre Bahia Sport e Sport Bahia. Ah, vai ser um jogão. Ah, vai ser um jogão, galera. Se liga, hein? Pois é. Deixa eu pedir aqui um like, um joinha, um gostei a vocês. Comenta aqui embaixo, importante demais a presença de todo mundo. Desde já eu agradeço. Fica na paz de Deus.
Meu muito obrigado. Grande abraço. Valeu, pessoal. Bom final de semana para todo mundo. Tchau.